vocês, estou de volta para mais um brechó online, diretamente do Mama Shop Brechó. Então já pega o seu baldinho de pipoca que o nosso garimpo já vai começar. Você chegou aqui agora e ainda não é inscrito no canal, aproveita, já se inscreva, já deixa aquele super like que ajuda bastante na divulgação do vídeo, ativa o sininho, comentem bastante, para vocês poderem não ficarem por dentro de tudo toda vez que eu soltar um vídeo de garimpo por aqui. E me siga lá no meu Instagram, vai subir o QR Code do meu Instagram aqui para vocês, o meu Instagram pessoal, @mamaschulze, o meu Instagram aqui da loja, @mamashopbrechó. Pega a câmera do celular, mira aí no QR Code, já vai abrir. Você já começa a me seguir para não perder nenhum garimpo e nenhuma novidade. E ó, já tá sabendo? A gente agora tem site, www.mamashopbrechó.com.br. Vai lá, me segue, acompanha. Tô sempre postando coisas por lá. Vão entrar bastante as peças, as sobras aqui dos vídeos vão ser cadastrados por lá também. Lá dá para fazer sacolinha, dá para vocês, se quiserem já enviar, vocês já podem enviar, é super tranquilo, hein? O nosso brechó online acontece toda segunda, terça e quarta. A gente mudou a data do vídeo, não temos mais brechó online de sexta, agora é toda segunda, terça e quarta, às 9 horas da noite. Deixa marcadinho, põe na memória do celular, na agendinha, para dar aquela pitada, para você não esquecer e vir aqui garimpar comigo, se divertir, dar risada. É, a gente fica super animado aqui, gente. Tem chat rolando, é super legal. Então venham, hein? E quer saber como é que faz para comprar no brechó online? Gente, é super, super simples. Presta atenção que eu vou explicar num videozinho aí pra vocês detalhadamente. Chegou aqui agora e quer saber como é que faz pra comprar no brechó online? Olha só, gente, é super, super simples. Os nossos vídeos entram como estreia. O que que é estreia, mamãe de Deus? Olha só, gente. São vídeos gravados que entram aqui no YouTube com a opção do chat ao vivo. Ou seja, o vídeo é gravado, mas o chat que rola aí do lado é ao vivo. Como é que abre o chat? Normalmente aqui embaixo da tela vai estar abrir chat ao vivo, perto de onde vocês colocam as mensagens. É grande, vocês clicam ali, vai abrir o chat. A nossa moderadora, Projeto Malar, é a pessoa responsável por fazer essas reservas. Então a gente vai mostrar as peças aqui, estão todas numeradinhas, eu vou mostrando, vou apresentando peça a peça. Peça 1, peça 2, peça 3. É, vou falar as medidas das peças para vocês conseguirem comprar a distância. Então é importante que vocês saibam a medida do busto, da cintura e do quadril de vocês. É imprescindível você saber essa medida para a gente conseguir, para vocês conseguirem comprar online. Bom, vou mostrar as peças e aí eu vou colocar aí no chat peça 1, peça 2. Ela vai estar em azul, tá, gente? Peça 1, peça 2, a primeira pessoa que falar que quer a peça abaixo do número é a pessoa que leva a peça. Super simples, hein? A gente tem delay, tá? Eu sei que delay é chato, que vocês não gostam. Eu também não, gente. É um pé no saco mesmo. O que que é delay, gente? O delay é apenas um atraso da conexão de vocês. Tanto da minha conexão tem, na de vocês também. E o que que ele atrapalha? Na hora que termina a reserva, aparece seu nome em primeiro. E aí, eu vai lá e não reserva a peça pra você. Aí você começa a achar que é maracutaia, que é marmelada, que a gente, né, dá preferência pra um cliente ao invés de outro. E não é. É apenas o delay pra Yael apareceu uma ordem diferente. Ok? Também, se você tiver feito a sua primeira compra no vídeo de hoje, não esquece de mandar um WhatsApp. O WhatsApp tá aí na tela. 11 94 211 3057. A Emily que vai atender vocês. Então já manda uma mensagem aí. A Emily que chegou aqui toda feliz. Dá oi agora. Vou dar oi, mas tá toda cheia de coisa. Tá cheia, ó, atendendo vocês, ó. Com o contador na mão. É. Ela que atende vocês. Então fala o nome que você usa aqui no YouTube pra gente conseguir localizar a sua reserva. Dito isso, sem mais delongas, vamos começar com o nosso vídeo sensacional pra vocês, ok, gente? Vamos lá. Ó, lembrando que a gente tá organizando o vídeo assim,
Eu tô colocando as primeiras peças, peças inéditas. E lá no finalzinho a gente faz uma repescagem das peças do último vídeo. Peças que não foram compradas e não teve nenhuma reserva. Ou alguma desistência, a gente encaixa aqui no final do vídeo pra vocês, tá bom? Pra vocês terem aí uma segunda chance. Hoje eu não tenho sapato, tá? Até tem, mas é repescagem do último vídeo, lá no final. Combinado? Então vamos lá, gente. Peça número 1. Gente, eu estou apaixonada por essa blusa, achei ela linda. Eu amo esse estilo de blusa, assim, tipo uma bata mais soltinha, super bonita. Ela é de viscose, ela tem vários tecidos, tá? Ela tem uma viscose, tem viscolycra, enfim. Bem bacana, tamanho M, linda, gente, bem soltinha. Vai ficar um arraso. A gente já começou aqui a nossa peça 1 com uma peça lindíssima, hein? Peça 1 é tamanho M na etiqueta, R$26,00 e tem 118 de busto, tá? Peça 1, R$26,00, 118 centímetros de busto. Vamos lá, gente. Peça número 2. O que que a gente tem agora? Um camisão. É um camisão dourado, poderoso. Ele acompanha um cintinho, tá? Se vocês quiserem prender a cintura, deixar a cintura mais marcada. Dá pra usar ele como uma terceira peça, mais soltinho no corpo, enfim. Bem maravilhoso. Ele é um tamanho GG, gente. Ele é levemente dourado. Não sei se no vídeo dá pra vocês verem o brilho, tá vendo? Ele é quase um camisão dourado, ele é bem bonito. É, a etiquetinha dele tá marcando GG, mas ele vai vestir um tamanho 40, tá, gente? É que, infelizmente, a gente não pode confiar em numeração de etiqueta. Tem que se basear melhor, é mais seguro vocês se basearem pela medida da peça, tá? A peça 2 está a R$22,00 e tem 94 de busto. Bem bacana, dourado, gente, achei lindo, super diferente. Peça número 3, eu tenho agora um vestidinho da Zara, gente, maravilhoso. Tamanho G, mas o mesmo esquema, gente, não sei se veste um G, tá? Ele é super lindo, ele é todo quadriculadinho, ó, bem bacana. Da Zara, tamanho G, beleza? Vamos às medidas da peça, deixa eu ver se ela tem elastano. Não, não tem, tá? Vamos lá. Peça número 3 está a R$25,00, tem 94 de busto, 77 de cintura, 101 de quadril e 92 de comprimento. Peça 3, só R$25,00, bem bacana para vocês arrasarem aí, bem bonitão aí para vocês. Próxima peça, peça número 4, eu tenho agora uma chemise, gente, uma chemise de linho. Bem lindona, é uma chemise mais manguinha curta e ela é de linho, gente, bem bacana. É, tamanho, deixa eu ver se tem o tamanho aqui, não tem, tá? Mas vamos lá, ela é a peça 4, ela tá R$25,00, tem 98 de busto, 93 de cintura, 110 de quadril e 105 de comprimento. Bem lindona, uma chemise, ela é tipo um cru o tecido, ó. É meio mesclado, é muito bacana. Só R$25,00 a peça número 4. Peça número 5, eu tenho agora essa calça verde sensacional, gente. Acompanha o cinto, tá? O cinto tá abertinho, ele sai se vocês quiserem. Ó, é um cinto todo forrado do mesmo material da calça, ok? Ela é uma calça flare, tá? Bem bacana o tecido, tem bastante elasticidade, é um verde menta bem bacana. Ela é a nossa peça 5, está a R$23,00, a cintura vai de 66 a 81, quadril de 100 a 110 e ela tem 110 de comprimento. Peça 5, só R$23,00, bem linda pra vocês. Peça número 6, eu tenho agora um macacão, eu não sei que tecido é esse, tá, gente? Mas ele tem elastano, ele é um macacão, acredito eu, pelo menos em mim, fica mais curtinho, ele não chega a ser um pantacu, mas em mim, gente, fica mais ou menos uns 2-3 dedos acima da canela, fica bonito, até com a sandália que eu tô usando uma sandália de tira, ficou bonito, beleza?
Esse macacão tem um pouquinho de elasticidade, tá? Ele é um tom de mostarda. Beleza? Ele é a peça 6. Ele tá só R$20. Tem 92 de busto, 77 de cintura e 100 de quadril. Bem bacana aí, peça 6, só R$20. Peça 7, a gente tem agora uma calça bem legal, uma calça bem larguinha. Ela não é cintura alta, tá, gente? É uma cintura média para baixa, ok? Mas ela é uma pegada bem soltinha, bem boho chique, gente. Uma calça, ó, bem legal, bem solta na perna, meio pantalona. Em jeans, um jeans mais clarinho. Ela é a peça 7, ela tá a R$23. Tem 86 de cintura, 106 de quadril e 107 de comprimento. Peça 7, só R$23, hein? Bem maravilhosa, maravilhosa. Peça número 8, temos agora uma blusa mega grifada da Michael Kors. É, o tecido parece um crepe, tá? Ele tem todo o símbolo aqui da Michael Kors. Ó, é original, tá, gente? Tá a R$25. Já tem até pra vocês verem as informações. Ela amarra aqui na frente, que nem é o meu vestido. Ó, esse vestido é vestido rejeitado de vídeo, hein? Olha só que vestido maravilhoso, gente. Eu fiquei com ele pra mim. Agora é meu, hein? Ele é a peça número 8, R$25. Tem 94 centímetros de busto, peça 8. R$25 na Michael Kors, original, tamanho M, tá, gente? 94 de busto, peça 8, R$25. Linda, linda, linda. Peça 9, a gente tem agora um macacão super diferente, é um macacão que tem bojo. Ó, é um macacão estampado, uma estampa bem bonita, um azul turquesa, florido. Ele tem bojo, um decote incrível, gente, ó, com bojo bem legal. Ele vem aqui, ajusta aqui atrás, ó, bem legal. Ele tem uma abertura aqui na frente, tá, gente? Ó, fica com a pernoca aí de fora, super bonito. Esse macacão lindo é a peça número 9, R$23, tem bojo, tá? 94 de busto, 78 de cintura, 102 de quadril e 150 de comprimento. Peça 9, só R$23. Lindo esse macacão. Ó, bem aí verão, gente. Bem calor, a cara do calor. Agora a nossa peça 10 é uma peça também que é a cara do verão. É linda, super sensual, eu achei. É um sensual elegante, tá, gente? Ele é um macacão, tomara que caia. Ó, bem lindo, botõezinhos dourados. Com essa pegada meio peplum aqui na cintura. Cintura bem marcada. E aí ele desce numa pantalona, numa flare. Ele é lindo, gente. Fecha atrás com zíper. Bem bacana, bem bonitão. A nossa peça número 10. Achei ele chique, hein? Ele não tem bojo, tá? Mas o tecido é bem grosso. Ele é a peça número 10. R$30. Tem um pouquinho de elasticidade na peça. Tem 100 de busto, 80 de cintura, 103 de quadril e 113 de comprimento, peça 10, só R$30. Esse macacão de parar o trânsito. Vamos lá, gente. Peça número 11 agora. A gente tem um short preto também, super bonitinho, gente. Cintura alta, de suede. Tá com preço sensacional, hein? Ó, de botãozinho, bem lindinho. Ele é a peça número 11, só R$15, hein, gente? 80 de cintura, 104 de quadril e 35 de comprimento. Super bonitinho, gente. Todo de suede, só R$15. Peça 12, pra combinar com short ou não, a gente tem essa camisa. Essa daqui é um pouquinho quente, tá, gente? Uma camisa de flanela quadriculada, preta e branca. Tamanho P, ele é da mesma marca do short, ó. Dá até pra vocês usarem juntos. Olha só que bacana. É, essa camisa tamanho P, ela também está a R$15 e ela tem 91 de busto. Ela é flanelada, tá, gente? Bem linda aí pra vocês. Peça número 12 ou 13, deixa eu ver, a 13. A gente tem esse vestido preto. É um vestido basiquinho, mas ele é encorpado, cinturinha marcada, gente.
lindo, um pretinho básico. Ó, bem bacana. O tecido é uma viscolaica, mas ela é dupla. Então, ele é bem bonito. Deixa eu ver qual é a marca dele. Ele é da Stroke. Nossa, essa marca é cara, hein, gente? De verdade, não tô falando pra vender, não. É uma marca de roupa básica. Só que, cara, é muito caro. Eu sei porque eu gostei de uma blusa deles. A blusa é linda, linda, linda. R$400, gente. Imagina um vestido. Bom, enfim. Ele é de viscolaicra. Ele é a peça número 13. R$25. Tem, o busto vai de 90 a 100. A cintura de 80 a 85. 108 de quadril e 107 de comprimento. Peça 13. Só R$25. Bem bacana aí pra vocês fazerem um look e arrasarem. Peça número 14. Temos agora uma saia linda, gente. Uma saia midi de linho também, ó. Um comprimento bem legal. Ela é cintura alta. É, ó, tem bolso. Toda abotoada aqui na frente. Ela é a peça número 14. Ela tá a R$26. Tem 80 de cintura. 110 de quadril e 76 de comprimento. Peça 14, R$26, ó. Ela vai ficar legal, gente. Ah, com a blusa que vai vir agora. Agora a gente tem a peça número 15, uma blusa da Michael Kors também. Olha só que legal e olha que lindo que vai ficar. Vocês podem colocar pra dentro ou não, tá? Também tem uma calça no vídeo de hoje que vai ficar muito legal com essa blusa também. Ó, é a peça número 15, tamanho M, R$30, gente. Olha só que linda. Ela fecha aqui na lateral, ó. Tem essa fita aqui. Ela tem esse elástico aqui na parte de baixo. Olha só que linda. Peça 15, R$30 e tem 100 centímetros de busto. Beleza? Da Michael Kors. Ela é um... Gente, eu botei esses 100 centímetros de busto, eu deixei uma folguinha, tá? Não é da, de ponta a ponta, não. Até pra poder vestir e vocês conseguirem mexer o braço. Ok? Próxima peça, peça número 16. A gente tem agora um tricô. É um tricôzinho, tá? Um tricôzinho preto e cinza, na verdade. Decote em V. Ó, estampadinho. Vai ficar super bonitinho com short preto aqui da frente também, ó. Bem legal, dá pra botar uma meia calça caso o dia dê uma esfriada, né? É, tamanho M, peça 16, só R$20. Busto de 90 a 96 centímetros. Peça 16, só R$20. Peça 17, agora a gente tem uma peça bem grifada pra vocês. Eu tava até contando aqui, eu já provei uma saia dessa, preta. Ela é da Tigresse, tá, gente? Original, ok? Ó. Da Tigresse, gente, é uma marca muito cara. Eu já contei pra vocês a história da bandagem, né? Da calça bandagem, que em promoção custava R$500, R$500 a R$600. Imagina o preço cheio. Ela é super bonita, gente. Ela é muito encorpada, tá? Ela é uma saia bandagem, ela tem forro. Ela tem esse cruzamento aqui na frente. Então ela é um pouquinho mais curta na parte da frente, mais longa na parte de trás. É um tecido super grosso, realmente vai segurar, tá? É, aqui tá marcando o tamanho G, vamos lá. Ela é a peça número 17, ela tá R$29. A cintura vai de 72 a 82, o quadril de 98 a 106 e o comprimento dela tem 35 centímetros nessa parte aqui e a parte mais longa 44, ou seja, aqui no bumbum, pra mim que é o grande problema. E a tá tapadinho, tá, gente? Só R$29, é uma marca caríssima, gente. Tá com preço muito bom. Beleza? Peça 17. Peça 18, temos agora uma calça. Ó, eu não falei que tinha uma calça também meio de linho? Bem chiquetosa, ó. Fica boa com as duas blusas da Michael Kors que eu trouxe hoje. Tanto aquela lá primeira que parece umas correntes, como essa daqui. Linda, ela amarra aqui na cintura, super chiquetosa. É a peça 18. Ela está a R$25. Tem 82 de cintura, 101 de quadril e 105 de comprimento. Muito linda, gente. Perninha mais soltinha. Incrível pra vocês. Peça número 18, R$25. Próxima peça, gente. Agora a gente tem uma blusa. Ela é meio frente única.
estampado, o fundo é roxo. Ó, com uma estampa bem bacana. Aqui embaixo tem um elástico nessa parte aqui, ó. Bem bonita, ela vai ficar linda com a calça, ó. Vocês arrumem com a calça. Uma calça jeans também. Ela é tamanho P, peça número 19. Ah, mentira, é tamanho M na etiqueta, mas ela veste um P, tá? Peça 19, só R$20 e ela tem 90 centímetros de busto. Pra vocês arrasarem, uma blusinha diferente, gente. No vídeo ficou esquisitinho, eu achei. Eu e a minha sinceridade, né? Não, mas ela é bonita, de verdade. É que no vídeo, não sei, parece que ressalta muito verde. E aí nem dá pra ver, o fundo dela é um roxo. Dá pra ver, né? Bem bacana. Próxima peça, gente, é a peça número 20. É isso, 20. Temos agora um outro macacão. Hoje a gente tem muitos macacões, hein? Esse macacãozinho aqui, gente, eu não sei se eu entendi direito, porque ele tem tipo uma alça. Isso aqui é como se fosse duas... Eu amarrei, porque não fez muito sentido. Não sei se andaram reformando ele, ó. Ele tem tipo duas alças atrás, que não faz... Só se for pra usar cruzado. Só se for, gente. Mas não fez muito sentido, porque teoricamente ele é uma frente única. Eles vão colocar aqui, ele tem até um colchete aqui pra não ficar muito decotado. E aí eu entendi que aqui atrás vinha e amarrava. Aí eu não sei se eram alças que alguém juntou, não sei, gente. Dá pra cortar, enfim. Ele é um macacão lindo, gente, é um tecido, é um crepe. Deixa eu pendurar aqui de volta. Vou até botar as alças aqui, mas não faz diferença, é muito comprido pra ser uma alça. Mas eu não vesti também, né, gente? Então eu não sei se é cruzado, enfim. Aí ele vem aqui como uma frente única. Aqui na parte de trás, gente, como é difícil mostrar frente única. Tem um zíper. A estampa é incrível, é um fundo preto. É, ele tem tipo um shortinho. E aqui a calça vem, desce com uma fenda linda. Todo de crepe. Gente, é um macacão lindíssimo, lindíssimo. Bem pantalona calça, ok? Ele é a peça número 20, tamanho M, é R$25, tem 94 de busto, 78 de cintura, 102 de quadril e 155 de comprimento. Peça 20, R$25. Lindo, lindo, lindo. E aí a gente já emenda com outro macacão, peça número 21, o macacãozinho da Thalita Kumi, olha só que lindo. Ele é todo de cetim, lindo, gente, da Thalita Kumi, tamanho 40. Tem esse detalhe aqui no ombro com um zíper. Ele tem esse detalhe aqui, ele desce aqui no busto, ó. É um shortinho bem soltinho, é um macaquinho super chique, hein? E aí tem esse decote que cai com esse detalhe na cintura. Ai, gente, é super diferente, lindíssimo. Atrás é todo fechadinho, na cintura tem elástico, tá? Ele é a peça número 21, ele tá a R$24, tem 94 de busto, 80 de cintura e 104 de quadril. Peça 21, R$24. Maravilhoso. Peça número 22, temos agora essa saia, uma saia de suede. Ela é linda, gente, porque ela é cintura alta, quer dizer, dá pra vocês usarem como cintura alta ou baixa, aí vocês vão regular. Mas ela tem, ó, ela é levemente rodadinha. Tem elástico aqui, o tecido é lindo, a cor é linda. Bem bacana, deixa eu ver se conhece, ela tem alguma marca. Pra eu falar aqui pra vocês. Ela é da Esmara, não conheço, tá, gente? É alguma marca importada. Ó, porque tem todas as medidas aqui dos outros países. Ela é um tecido bom, um tecido grosso, ela é encorpadinha, você vê a qualidade por aí, tá, gente? Ela é a peça número 22, ela tá a R$23. A cintura vai de 78 a 96, tem 112 de quadril e 46 de comprimento. Peça 22, só R$23. Super bonitinha, ó. Maravilhosa pra vocês. Peça número 23, eu tenho agora uma calça, ó, ela parece um linho, mas eu acho que não é linho esse tecido. Ela é uma fúcsia maravilhosa, gente, é uma calça meio modelo cenoura, linda, ó, tem esse cinto mais grosso, ó, bem bacana, bolsinho, a cor dela é fúcsia. Vamos lá, gente. Peça número 23, ela tá a R$25.
Tem 80 de cintura, 105 de quadril e 92 de comprimento. Bem bonita. A gente tem essa dobra aqui na barra. Linda, linda, linda. E a cor é linda. Eu tenho uma calça exatamente dessa cor. Exatamente. O modelo é um pouquinho diferente. Não, até o modelo é parecido. Ela também é assim. É um modelo mais cenoura. Cintura marcada. Fica linda pra vocês usarem com uma camisa branca. Eu super gosto. Beleza? Próxima peça. Peça número 24. Temos uma camisa. Uma camisa meio azul. Da Sidewalk. Linda, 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 gente. É um azul meio turquesa. Olha, é meio mesclado. Ela é bem bonita, hein? Ó, linda, linda, linda. Aí a dobra, acho que da manga, é rosa. Ah, não, é de florzinha. Eu achei que era rosa, porque eu vi aqui em cima. Eu vi aqui em cima, ó. Mas tem a mesma estampa aqui, ó. E combina com a minha unha. Ela é a peça número 24. Ela vai vestir um tamanho P. Tem 90 centímetros de busto. Peça 24, R$20. 90 de busto. Esse é um algodãozinho, tá, gente? Bem maravilhoso. Parece um linho, mas é um algodão. E olha só, gente, vamos lá. Peça 25, eu tenho agora essa calça flare. Um pink bem maravilhoso. Essa calça tem bastante elasticidade, tá, gente? Ó, ela estica bem, ela é maravilhosa. Olha o detalhe aqui do bolso. Tem tipo esse trançado, no super chique, gente. Cintura alta. Olha aqui atrás, olha só que linda. O tecido é bem encorpadinho, tá? Linda, vai ficar um arraso com esta camisa, gente, ó. Eu gosto muito dessa mistura de tonalidades, assim, azul com rosa, com, sei lá, com roxo, eu gosto. Peça número 25, ela tá a R$30, cintura de 78 a 84, quadril de 98 a 110, e ela tem 110 de comprimento. Peça 25, só R$30. Linda, linda, linda. Peça número 26, eu tenho esta blusa. Incrível. Ela é tipo um crepe, gente. Ela tem esse detalhe de couro sintético aqui na parte de cima. E na parte de trás, ó. Olha que lindo o desenho, a estampa. Peça, ela é tamanho P. Peça 26, R$22. E tem 93 centímetros de busto. R$22, peça 26. Peça 27, temos agora um colete. É um colete super bonitinho, gente. Ó, um tom de creme. Ó, dá pra vocês usarem fechado. Ele é mais curtinho, tá? Olha o detalhe da lateral. Eu achei essa cor incrível. Tá com preço excelente. Ele é a nossa... Deixa eu mostrar atrás, né? Nem mostrei. Ó, isso aí, gente. É que eu ia dar um recado, mas deixa eu terminar a peça. Ela é a peça número 27, está a R$20, tem 92 centímetros de busto. Maravilhoso. Ó, fez a sua primeira compra no vídeo de hoje, já sabem, não esquece do nosso WhatsApp, tá aí na tela. Manda um oi, fala o nome que você usa aqui no YouTube pra gente conseguir localizar a sua reserva. E poder te explicar como funciona, tudo certinho, tá? Próxima peça, peça número 28. A gente tem agora um vestido mega romântico, gente, ó. Bem menininha, bem barbizinha. Olha, ele tem essas pontas, é lindo. Ele é uma mistura de renda. Ó, ele vem aqui, mais ajustadinho aqui na cintura. Ó, ajusta aqui no ombro, vocês amarram como vocês quiserem. Tem zíper atrás e, ó, saia bem rodada, gente. Tem forro pra não ficar transparente. Uma graça, um vestido lindo. Tamanho G. Peça número 28, R$28. Tem 102 de busto, 87 de cintura, 120 de quadril e 125 de comprimento. Peça 28, R$28. Lindo, gente. Eu não sei que tecido é esse. É um, parece um crepe, tá? Forradinho, bem bonito. Peça 29, para combinar com o vestido, a gente tem uma jaqueta jeans, que é uma peça pau para toda a obra. Vocês põem com qualquer look, ó, com esse look que eu tô. É um vestido mais arrumado, ele é de tule esse vestido. Tem uma certa transparência, que traz uma certa sensualidade, uma transparência na saia. Mas nada impede de vocês jogarem uma... Eu não sei se a jaqueta cabe em mim, gente. Jogarem uma jaqueta jeans por cima... Pra dar uma quebrada, vou botar aqui só no ombro, pra dar uma quebrada no look, ó. Já deixa o look um pouco mais despojado, né? Bem bacana, hein?
Ele é a peça número 29. R$ 28,00. A etiqueta dela tá marcando o tamanho XL, mas ela veste um tamanho G. Ela tem 98 de busto, tá, gente? Na minha concepção aqui, vai até um tamanho 42, beleza? Só R$ 28,00, uma jaqueta jeans linda de viver, ó. Pra vocês fazerem um look. É incrível. Ela não é super comprida, mas não é daquelas mega curtinhas, tá? Peça 30, a gente tem agora mais um macacão, gente. Estamos com muitos macacões hoje. Esse é super fofo, ele é um fundo rosa. Nem rosa, é um rosa... Como é que se diz? Um rosê, mas meio amarronzadinho, tá? Com essa estampa linda de flores, olha só que graça, o shortinho mais soltinho. Ele é bem decotado, tá? Aqui na parte de trás, o short é forrado. Aqui na parte de trás, fecha com um zíper. Lindo, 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 gente. Uma graça. Olha só que maravilhoso. Ele é a peça número 30. Ele é da Blue Steel, eu acho. Tamanho M. R$ 25,00. Tem 95 de busto, 76 de cintura, 100 de quadril. Peça 30, só R$ 25,00. Pra vocês arrasarem aí no look. Próxima peça, peça 31. A gente tem agora uma jaqueta linda, gente, ela é da Animale. Essa jaqueta tem muitas informações. Vamos lá que eu vou passar todas. Ó, da Animale, beleza? Ela tem aqui uma lãzinha nessa parte de trás. Ela tem esse detalhe aqui na frente de paetê, lantejoulas. E essa parte aqui onde as lantejoulas estão presas é de seda, tá? 100% seda. Muito bacana, gente. A Animale é top de linha, né? Ela é a peça número 31, está a R$ 30 e tem 91 de busto. Bem bacana, da marca Animale. Peça número 32, a gente tem agora um vestido lindo também, um vestido azul marinho, da Maria Filó. Todo de crepe, gente, ó, já vi que tem uma fenda bem bonita aqui na perna. Deixa eu mostrar a estampa dele bem de perto pra vocês. Olha só que estampa mais linda, da marca Maria Filó. Tamanho P, ok? Lindo, lindo, lindo. Aqui a cintura mais marcada e a saia mais rodadinha. Ele é a peça número 32. Ele tá a R$ 32. Tem 94 de busto, 75 de cintura, 107 de quadril e 119 de comprimento. Peça 32, só R$ 32. Um vestido da Maria Filó. Maravilhoso, super grifado para vocês arrasarem, hein? Meninas, próxima peça, a gente tem um vestido da Farm. Ele estava no site, o mesmo esquema que eu falei daquelas outras. Deixa muito quente aqui. Eu tô suando num grau, tô sentindo suor escorrendo aqui nas costas. Que eu trouxe ontem algumas peças pra vocês. Trouxe esse vestidinho também, ele é maravilhoso, ele é um vestido longo. Também vou com preço reduzido aqui, depois ele vai voltar pra lá no preço normal. Ele é assim, gente, aquele modelo que eu amo aqui na parte de cima. Ele tem elástico, essa parte preta aqui, ó, tem elástico, tá? Então ele vem aqui assim, prende aqui atrás é reto. Tem essa estampa incrível, uma estampa com vermelho, preto. E ele é solto, tá, gente? Bem soltinho. O telefone tocou, gente, vamos lá. Ele é bem soltinho, de viscose. Lindo, lindo, lindo. Ele vai, olha, da Farm, tamanho... Eu acho que ele é um P ou um M. Não, ele é um G, só que é um G pequeno, tá? Ó, deixa eu mostrar a etiquetinha da Farm pra vocês. Ele ó, R$ 140 no site. Sabe por quanto eu vou vender ele aqui pra vocês? R$ 50, gente. Muito barato, hein? 94 de busto, 90 de cintura, 120 de quadril. E 150 de comprimento, bem lindo. Ó, bem esvoaçante pra vocês arrasarem, hein? Próxima peça. Ai, gente, acabou. Agora a gente vai na repescagem, hein? Aqui é as nossas peças do vídeo normal. E daqui pra frente vamos na nossa repescagem. São peças que sobraram do vídeo anterior. Às vezes eu mostro no início, aí o pessoal não chegou. Então eu tô trazendo, toda vez tá dando super certo, gente. As peças são vendidas. É, bastante coisa vendido de novo, porque às vezes vocês não veem, enfim, não presta atenção. E é uma segunda chance, tá? Vamos lá, gente. A numeração vai seguir, tá? Da onde eu parei aqui, 33, o vestido da Farm foi a última. Então, 34. Temos um blazer
todo de cetim, gente. Eu sei que ele... Ai, ele é muito estampado, mas olha só que lindo ele com um vestido preto, por exemplo. Ó, a gente tem esse vestidinho preto aqui da Stroke. Vocês podem usar com blazer. Ó, joga por cima, já dá um outro look, gente. Olha só que lindo. Dá pra vocês colocarem com um vestido branco, com uma calça jeans. Pode botar uma regata aqui, botar uma calça jeans. Embora seja uma peça de cetim, cara, super vai dar certo. Gente, é um blazer lindíssimo. Ele é a peça 35, tamanho 44, R$24. E ele tem 100 centímetros de busto. Ele é todo forrado, gente. Tem ombreira. Sensacional. Peça número 36, eu tenho agora uma calça da PVC. Também, gente, essa calça, ela é até mais encorpada que a rosa que eu mostrei hoje. É um tecido bem parecido, tá? Uma calça mais social, da marca TVZ. Ó, lindo. Eu acho que essa calça, ela até que tá marcando 44, mas ela veste um 2, tá? Linda, linda, linda. Super acabadinha. Tem um detalhe aqui, tem uns recortes na perna. Super bonita, gente. Ela é a peça número 36, ela tá a R$22, tem 85 de cintura. O quadril vai de 102 a 105 e ela tem 102 de comprimento. Peça 36, só R$22, gente, linda de viver. Perninha mais justa, bem bacana. Aí, ó, fica lindo com a nossa próxima peça. A gente tem um cropped estampado, ele é lindo, um cropped verde de malha da Iesca, tamanho G. E olha que legal, ele tem aqui, ó, na parte da frente, isso aqui é tudo de pelinho, esse preto. Eu achei bem bonito, a cor bem bonita, uma cor bem verão, gente. Lindo, lindo, lindo. Peça 37, R$20, ele tem 116 de busto, o tecido é uma malha. Próxima peça, agora a gente tem uma calça jeans, gente, tá com preço incrível, ela é tamanho 36, ela é bem pequenininha, tá? Talvez até visto um 4. Ela é a peça número 38, está a R$17, tem 74 de cintura, 96 de quadril e 99 de comprimento. Peça 38, só R$17. O tecido tem um pouquinho de elastano, eu acho, mas bem pouquinho, tá, gente? Só R$17. Peça número 39, a gente tem agora uma sainha da Zara. Ela também é pequenininha, gente, bem pequenininha, mas é uma graça, é um tom de verde muito bonito. O tecido também é super bom, sabe? A qualidade dele. Da Zara, tamanho M, ó. Ela é a peça número 39, R$17. Olha eu caindo aqui, eu tô tropeçando no tapete, tá? Ela tá a R$17, ela tem 77 de cintura, 96 de quadril e 35 de comprimento. Bem bacana, super linda, ó. Ó, combina aqui com o meu look, gente. Ah, essa blusa eu não me conformo de não ter vendido, gente. É uma regata da Hering. Maravilhosa, gente, de viscose, uma cor linda, uma modelagem incrível. Ó, ela é um tecido duplo, não é regatinha porcaria, tá, gente? Da Hering, tamanho G. Ela é um neon com branco. Linda, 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 gente. Vai ficar lindo com jeans. Deixa eu ver se eu tenho... Ó, eu vou pegar essa calça aqui. Embora ela seja clara, eu acho que numa escura ia ficar melhor. Mas olha só que linda. Que combinação mais incrível. Essa regata, ela é tamanho G. Ela está a R$22 e ela tem 102 centímetros de busto. Bem linda aí para esses dias mais quentes, para vocês colocarem e arrasarem. Quem comprar vai perceber a hora que receber, que é uma viscose mais encorpadinha, ela é forrada. Muito linda, gente. Próxima peça, peça número 40, a gente tem agora esse vestidinho. É um vestido, eu não sei o tecido, tá? Mas eu gostei muito do decote dele, ó. Ele tem esse recorte aqui na frente e o tecido todo estica, tá? Ele é todo de esticar, um vestido tubinho de esticar, é, da marca Ênfase, ok? Ele está a R$20, peça 41, cadê a 40? Já foi? É a regata, né? A regata é a 40. É R$20, o busto vai de 94 a 106, a cintura de 81 a 89,
quadril de 100 a 112 e ela tem 84 de comprimento. Peça 41, só R$20. Um vestido bem lindão aí pra vocês, hein? Peça número 42, temos agora uma camisa. Eu falei ontem, gente, tem várias formas de usar a camisa. É tão legal. E essa é linda, gente. Ela é toda lilazinha quadriculada. Vocês podem usar ela viradinha. Deixa eu tentar colocar aqui de um jeito para vocês conseguirem entender. É que eu morro de preguiça. Não é que eu tenho preguiça de abrir botão. Eu tenho unha grande, é difícil. Ó, mas uma das formas de usar, que a gente pode usar, vocês colocam ela virada. Uma das formas só, tá? Vocês viram ela assim ao contrário. Só que tem que ter destreza. Vocês podem virar essa gola pra dentro. E aí vocês veem, vocês fecham aqui atrás no botão que tem que ser fechado. Nossa, ficou ruim porque eu tô com a roupa por baixo. Eu vou mostrar, não vou vender nunca assim, né? Vou mostrar de frente que não tem erro, ó. Vocês colocam a camisa, mas dá pra botar virada pra trás também, fica bem legal. Aí vocês, mesmo esquema, dobra, eu vou mostrar a mesma coisa, só que de frente, tá? E aí vocês vêm e fecham aqui o botão na altura que vocês quiserem fazer a ciganinha de vocês. Ó. Vocês viram que aqui não tem nada ensaiado, eu faço na hora, tá? Às vezes não dá certo. Ó, aí vocês colocam, arrumam, põem, vocês podem aqui vir e dar um nozinho. É uma blusa crop de ciganinha, tá? E aí vocês usam ela assim, super linda, com um brinho de fora de verdade, um colar bem bonito. Fica bem interessante. Tem várias formas de usar. Dá pra fazer esse mesmo modelo que eu fiz, só que com ela pra trás, tá? Na verdade, não é ciganinha. Você faz com a golinha mesmo. Enfim. Essa blusa aqui, ela é a peça número 20, 42. Ela tá R$20. Ela tem 106 de busto. Agora, a nossa última peça... Ah, não, não é não. Ainda tem um sapato, tá, gente? Peça número 43. Eu tenho a regata de crepe da Cori. Só R$15, hein, gente? Ela é linda. Ela fica um pouquinho transparente. Vocês têm que colocar com um sutiã bem bonito por baixo, tá, gente? Pra arrasar, ok? É da Cori, que eu gosto muito dessa marca. As coisas são de excelente qualidade, tá? Ela é a peça número 43, só R$15 e tem 90 centímetros de busto. Bem lindona aí pra vocês, hein? E agora eu trouxe a bota da... Gente, a bota da Coach é uma bota de R$400. Ela tá a R$50, ó. É um coturno da Coach. Novo, tá, gente? Lindo, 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 ó. Da Coach, beleza? Bem bacana. Deixa eu mostrar o outro pé, porque o outro pé que tá com a etiqueta, ó. Da marca Coach. Bem lindona, gente. Lindo, lindo, lindo. Novo, tá? Ele não é usado. Tá só R$50. Eu expliquei ontem, embora esteja marcando aqui tamanho 37, a gente acha que veste melhor um 36, ok? Original da Coach, novo, na Tag, só R$50, hein? Ó, gente, endoidecendo, enlouquecendo com a promoção maravilhosa, gente, desse meu Brasil. Meninas, esse foi o nosso vídeo de hoje. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Mais um vídeo semana. Amanhã ainda tem mais um, tá, gente? Antes da gente encerrar a nossa semana de vídeos. Então eu espero vocês amanhã, quarta-feira, às 21h, para mais um brechó online. Lembrando, você que fez a sua primeira compra hoje, não esquece de me mandar um WhatsApp, tá? O WhatsApp tá aí na tela. Manda um oi pra gente, fala com a Emily, pra ela poder te explicar como que funciona o nosso brechó online, como são as formas de pagamento. Lembrando que eu mando pro Brasil inteiro, ok? Mando pro Brasil inteiro, eu faço sacolinha bem bacana, precinho legal. É aqui no Mama Shop Brechó, hein, gente? Espero vocês, então, amanhã, às 9h, pra mais um brechó online. Um beijo muito grande, fiquem com Deus e...